É isso aí, pessoal, está começando mais um Mundo DJ. E para quem queria saber um pouco mais sobre os Movings V200 da Yadtech, vem então aí hoje o review, mostrando detalhadamente tudo o que você queria saber sobre esse equipamento. Então, bora ouvir! É isso aí, quem queria ver então o review do Moving V200 da Yadtech, aqui está ele, a gente vai falar um pouco dele. Perguntaram sobre a qualidade também, da qualidade dele com o Sharp. Isso já pode adiantar que é a mesma coisa, emborrachado do lado, os canais são a mesma coisa, não muda nada. Apesar que a Sharp, Volite, tenha também a ProLite é melhor, de todas elas é a ProLite. Mas a Yadtech, a Blue Light e a Sharp são todas chinesas, são os materiais da construção, equipamento, são tudo a mesma coisa. Agora eu vou falar um pouquinho do Yadtech. É um ótimo Moving, mesma coisa, não perde nada para isso que eu falei agora. O painel dele é touch, então já facilita muito mais. Ele tem um reloginho também que ele vai contando tanto de tempo que ele está ligado. Bem bacana, vou mostrar depois de detalhes para vocês. Os canais são as mesmas coisas. Eu vou mostrar um pouco agora aqui com o Mi Kit. Os canais dele, o movimento pan, tilt. Sobre comprar ele sem o case, aí eu não recomendo comprar sem o case, porque o correio, vocês sabem como que é o correio, a gente comprou esses dois Moving em fevereiro. O correio deu conta de extraviar um, devolveu o mercadoria, devolveu o nosso dinheiro, compramos outro. O segundo que chegou quebrado a cabeça, porque infelizmente ele não vem com isopor na caixa, vem tudo embalado, mas sem isopor. Não chegou a quebrar, ele veio torto. O primeiro ele veio torto, a base dele aqui tava um pouco diferente, tava torta assim. Mandamos o vendedor, ele trocou. Aí compramos um novo, porque devolveu o dinheiro lá, compramos um novo. Esse novo, o outro chegou aqui. Acho que colocaram o peso na cabeça aqui, ó, afundou para baixo, quebrou a nossa parte daqui de cima e quebrou os dois motorzinhos do Zoom. Aí como a gente precisava, a gente arrumou essas coisas aqui mesmo, nem mandou para trocar, porque senão o correio ia demorar demais, a gente tinha festa. Aí o outro que compramos demorou também, o correio perdeu ele, mas depois acabou achando, mas entregou bem fora do prazo. Aí veio normal, com apenas um quebradinho aqui atrás, que é esse daqui que eu tô mostrando na capa aqui atrás. Onde quebrou aqui foi aqui, esse encaixe aqui, essa capa preta aqui. Aqui a gente, pra não quebrar mais, a gente colocou uma fita isolante. Mas também é coisa que não interfere em nada disso. Então, se você for comprar, compra, o vendedor ele tem o kit, que vem os dois no case. É muito melhor, ele já vem no case, já vem certinho, não tem risco de quebrar. E já vem por transportadora, porque dependendo do correio, você paga caro, apesar que o frete é grátis no Mercado Livre, mas o correio demora demais. Agora vamos mostrar então a função dele. É a mesma coisa do outro, quem já viu o review aqui do outro que a gente mostrou, é a mesma coisa. Vamos abrir o dimmer, vou colocar vermelho para não ficar tão forte na câmera. O PAN 540 e o Tilt 270, igual todos eles. Tilt. Aqui ele não tá indo até o zero, mas aqui se eu pôr um por baixo ele vai até embaixo. Porque eu acho que ele tá na posição ao center aqui do Luit. Globos são a mesma coisa do outro, depois a gente vai mostrar certinho. O prisma de 8 faces, não tem o linear, no anúncio fala que tem o linear, mas ele não tem o linear. As cores são a mesma coisa também, são 14 cores, mais o branco. Globo também são 14 globos, e o aberto, não, 17 globos e o aberto.
equipamento, mesma função que os, todos eles, como são todos chineses, são a mesma coisa. Lâmpada 5R Philips, nos móveis 200, melhor lâmpada é a Philips, e nos móveis 7R, os PIN 230, são as lâmpadas Osram 7R. Certo? Já foi encerramento. É isso aí, você conferiu um pouco melhor sobre o Movie PIN 200 da Yadtech. Se não é inscrito no nosso canal, se inscreva, deixe seu like, dúvidas e sugestões, deixe aqui nos comentários. E até semana que vem o Henrique falando um pouco mais sobre som. E só a respeito de case, falei pra vocês que é bom comprar. Porque a gente não compra porque a gente faz case que se cai lá de barato fora pra começar a fazer os kits, nossos equipamentos. Mais pra frente a gente mostra pra vocês um vídeo como que é os cases que a gente faz aqui, tá certo? Então, até semana que vem.